ministro Paulo Bernardo, ministra Helena Chagas, ministro interino do Trabalho, empresário Valente, senhores presidentes das empresas de telecomunicações, que eu quero saudar na figura do Luiz Alberto Garcia, meu conterrâneo das Minas Gerais, meus caros colegas parlamentares, senhoras e senhores. O Congresso Nacional tem acompanhado desde o início toda essa fantástica evolução das telecomunicações no Brasil. Não dá para, num evento como esse, deixar de relembrar o que aconteceu nos últimos anos. Eu era prefeito de Belo Horizonte, e isso em 92, eu me lembro de utilizar ainda rádio dentro do carro para poder falar, um rádio do tamanho de um tijolo, praticamente. E, então, em pouco menos de 20 anos, nós tivemos essa evolução fantástica. Coincidentemente, fizemos aos 18 anos, a maioridade do Plano de Estabilidade Econômica do Brasil, o Plano Real, agora no mês de julho, e todo este investimento que veio sendo continuado no país mostra uma fantástica maturidade do país. O Brasil cresceu, o Brasil se transformou numa nação mais forte, e um país que tem dimensões continentais como esse, evidentemente que tem ainda grandes desafios. Nós estamos discutindo no Congresso o marco civil da internet, é um aspecto que tem poucas divergências a essa altura, basicamente é realmente essa questão da neutralidade, é um dos pontos que ainda precisa ser melhor discutido. Nós temos, por outro lado, discussões sobre a qualidade do serviço de telecomunicações, a questão de custo, a questão da abrangência territorial para que as áreas rurais também sejam atendidas pelo serviço de telefonia móvel. Desafios existem. O ministro sabe bem das dificuldades que ainda estão presentes, as questões ligadas ao uso dos recursos do FUST, o uso dos recursos do FISTEL. Nós temos vários pontos a avançar, e para isso que o Congresso deve ser, evidentemente, o fórum adequado. A Câmara dos Deputados, através da nossa comissão, da Comissão de Ciência, Tecnologia, Comunicações e Informática, está, portanto, atenta, está discutindo, pronta a ouvir as demandas do setor, as demandas da população, para fazer, junto com o Poder Executivo, uma fusão dos interesses maiores do país. Eu quero, portanto, saudar todos os membros deste encontro, agradecendo, em nome dos parlamentares, esta disposição de podermos investir cada vez mais no país para que o Brasil não tenha dificuldades maiores na infraestrutura, que é fundamental para o nosso desenvolvimento. Muito obrigado a todos.